Boa noite a todos. General Vilas Boas passa no QG de Brasília em apoio a manifestantes. Bora conferir o vídeo. Brasília, 28 de dezembro de 2022, estamos aqui no QG de Brasília, o nosso querido general Vilas Boas passando aqui. Ele e a esposa dele, a Nascida, veio aqui dar um abraço aqui a todos os patriotas que estão aqui no quartel-general do Exército em Brasília. Salve Brasil, salve a liberdade. General Vilas Boas, dando apoio a manifestantes, sinto que algo está por vir por aí, hein? Qual sua opinião? Deixa aqui nos comentários e não se esqueça de curtir e se inscrever no canal. Siga-nos nas redes sociais que está na descrição desse vídeo. E muito obrigado a todos e tenha uma boa noite. Oxi.